Não, discordo. Tá bom. Discordo. Próxima pauta. O presidente da Câmara lá também tá alinhado com o governo, não tá? Agora. O Arthur Lira. Cara, é um cara que você tem um diálogo. Ele já foi líder enquanto o Jair Bolsonaro foi deputado federal no Partido Progressista, então eles já se conhecem. E tem um diálogo, não Mas é? Esse cara não é, com todo respeito, esse cara não é safado? Por quê? Porque ele não é condenado de umas paradas aí. Não, ele tem processo. É. Cara, assim como todos os prováveis presidentes da Câmara, todos que estavam na corrida, tinham, cara. É porque todo mundo filha da puta. Não, eu também tenho processo lá. Patrícia Leles tá me acusando. Tá lá, processo rolando até hoje, cara. Você tá filha da puta de quê? Não, ah, não, não. Não, fazer isso não. Tá te acusando de quê lá? Cara, qual é a acusação? Ela... A Raquel Dodge, que era a antiga procuradora-geral da República, ela no mesmo dia, ela colocou, isso em 2018, um pouco antes da eleição, ela colocou no mesmo dia duas denúncias. Uma contra mim, falando que eu ameacei a jornalista Patrícia Leles, que de jornalista não tem nada, né? É uma pessoa que eu acredito até que tenha problemas mentais. E colocou o Jair Bolsonaro no processo do 8 arrobas do Quilombola. Cara, meu pai, ele foi dar uma palestra na Hebraica, não sei se no Rio ou em São Paulo. Plateia cheia, devia ter umas, pelo menos 500, 600 pessoas. Aí ele contando que foi no Quilombo, não sei o quê, conheceu um cara lá, um gordinho, falou, pô, cara, tá tão gordo aí que nem pra procriar você serve, pô, pesa 8 arrobas. E deram risada. Um ano depois, cara, a Procuradora-Geral da República ofereceu uma denúncia do Jair Bolsonaro por essa do Quilombola e a minha por ameaçar a jornalista. Só que assim, cara, o que a mulher fez? Ela pega um número, e o meu número, um monte de gente sabe, porque são centenas de grupos de WhatsApp que vão colocando a gente. Aí ela, olha só que coincidência, quando eu comecei a ameaçar ela, ela tava aqui com outro celular filmando, uma posição até estática assim, parecia até que tava preparado, sabe, filmando eu ameaçando ela, uma linguagem que eu não utilizo, num programa que eu nem utilizava, que era o Telegram, tá, e pronto, deixa o processo lá rolando 3 anos. Aí você vai no Wikipedia, Eduardo Bolsonaro acusado de ameaçar jornalista, tu, pô, cara, vou me aproximar desse cara não. O cara meio sujeira, hein, cara? Pô, bater em mulher, de repente, quem sabe e tal. Cara agressivo. A esquerda faz isso a todo momento. É tática de assassinato de reputação. Vou te falar, isso inclusive foi a maior pólvora pro Bolsonaro que existiu. Essa porra. Os caras iam atrás de merda pra querer desmoralizar ele quando o argumento era merda. Tá ligado? Não, cara, o Bolsonaro tem muito argumento bom pra você ir atrás do Bolsonaro, na minha visão. Mas os caras iam só nos mais merda. E usavam só os mais merda pra atacar ele sempre. Auxílio moradia, pra comer gente. Lembra dessa? Óbvio que eu lembro. E o que que fez? Foi puta pólvora pro cara. Porque o povo fala, mano, olha os caras lá, estão tentando derrubar ele mesmo por essa merda. Eu vejo que é merda. Mas ela tem como pegar outra coisa, cara. A gente só começou a ter problema depois que meu pai foi eleito presidente, cara. Se você pegar, tô te falando, cara. Cara, teu irmão parece que tá metido em treta. Cara, então deixa ele responder. Não, perfeito, mas é a minha percepção aqui. Só sendo real, dando real pra você. Sim, mas deixa ele responder, claro, deixa ele se defender, aí a gente vai ver. Mas sabe qual que é a minha percepção? De leigo, de cara que, porra, tá... Mas esse é o objetivo na deles. Frente dos bastidores, tá ligado? Não por trás. Parece... Não por trás. Parece que o Bolsonaro teve que tomar uma decisão onde é... Ou eu avanço com os meus objetivos patriotas ao máximo, ou eu cedo um pouco e protejo a minha família. Eu senti que ele cedeu um pouco e protegeu a família dele. É minha percepção. Eu posso estar enganado, talvez esteja.